eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, neste sabadão, 4 de setembro de 2021. Vou estar mostrando nesse vídeo, atendendo a vários pedidos. É, há muito tempo que eu não trazia esse glitch, então tá aí para vocês que pediram. Colocar estampas na nossa queridinha opressora MK2, a MK1 também, tá galera? É só um detalhe, a MK2 que o amigo vai te passar não precisa ser modded, tá galera, pra tá pegando a estampa, qualquer uma vai pegar. E vamos precisar de alguns requisitos. Por exemplo, bugar para o GC2F. Exatamente, eu já estou bugado. Se você não sabe fazer, tá aí a thumbnail e vai estar no primeiro comentário fixado. Simples, rápido e muito fácil. Já deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. E vamos precisar, como sempre, do nosso Magic Slot. Exatamente, galera, o nosso slot mágico. E para isso, tem que estar armazenado já dentro do nosso caminhão, ou seja, dentro do nosso centro de operações móvel. Rápido, simples e muito fácil para estar colocando estampas, não só na MK2 nem na MK1, mas em qualquer veículo armado, tá galera? Então vamos lá, vou sentar no meu slot mágico, o amigo sentou, apertou o option ou start, eu coloco setinha da direita, ele vai ser expulso da moto, ele pode sair lá da opção de option ou start, eu afasto a moto aqui e vamos fazer aquele esquema de sempre, de pegar qualquer veículo aí do amigo. Simples, a gente só está pegando a MK2 que o amigo está nos passando em cima do nosso slot mágico, exatamente, ok? Então, já estou caindo no limbo aqui, basta a gente subir na moto e aí sim a gente será puxado para dentro do nosso centro de operações móvel. Olha só, esta MK2 que o amigo me passou está na estampa moeda, mas eu não quero essa estampa. Lembrando, esta MK2 é o nosso slot mágico, tá bom? Agora vamos lá para fora, porque o amigo, ele precisa nos emprestar um veículo doador, um veículo que vai estar transferindo a tunagem e tudo que tem neste veículo. No caso, ele vai estar me emprestando este Hot Ring, tá galera, que é o carro das estampas, mas pode ser também o Vagrante, tá galera, para estar desbloqueando essas estampas do Hot Ring, tem que fazer as corridas do RC Bandido. O do Vagrante, ele já vem, as estampas já vêm desbloqueadas. O que, que eu vou fazer agora, galera? Eu vou solicitar um veículo de uma garagem comum. Como eu estou pelo motoclube, então eu vou solicitar uma moto, mas pode ser através do mecânico aí, porque não tem como a gente subir, né, dois jogadores em cima da MK2, por isso que a gente está fazendo isso aqui. O amigo vai subir, eu vou colocar setinha da direita e vou confirmar o alerta. E agora a gente precisa afastar um pouco aqui das imediações, tá galera? Por quê? Porque temos que solicitar o veículo que está dentro do nosso caminhão. Então eu vou pegar um veículo de NPC, vou me afastar aqui consideravelmente, vamos apertar o menu de interação, propriedades móveis, centro de operações móvel e solicita o veículo que está lá dentro. No meu caso, será a MK2, que é o nosso slot mágico agora.
Galera, aproveite, porque vale muito a pena, e não só com MK2 e MK1, serve também para outros veículos armados, tá bom? Olha aqui, chegou a MK2, ok? Tudo ok. Agora vamos voltar lá para o local aonde tudo vai acontecer. Vamos chegar ali na traseira do caminhão. Opa! Vamos fazer aqui o esquema, como se a gente fosse pegar realmente o veículo. Venho no Franklin, cancelo. Venho aqui agora no PS, configurações, e vamos deixar em cima de desconectar. Para quem é do PS, do PS5 e Xbox, tá, galera? Tem que suspender o aplicativo quando for desconectar a internet, ok? Olha lá. Entro sozinho, setinha para baixo, analógico direito para cima, solto os dois ao mesmo tempo, deu alerta, eu cancelo, caímos no limbo e tem que ser rápido e ligeiro. Não pode errar nisso aqui, tá, galera? Assim que eu entrar no veículo, que aparecer dentro do caminhão, olha só, entrei, apareceu no caminhão, botão PS duas vezes, eu venho aqui, desconecto a internet, volto pro jogo, confirmem o alerta, e vamos ser mandado para o modo história. As nuvens começou a se locomoverem, então vamos reconectar a internet. Chegando aqui, peça ao amigo para mandar um jogo coletivo para a gente estar voltando para a sessão dele, pois vamos necessitar, pela última vez, da ajuda de um amigo. Aproveite, tá, galera? Façam, porque vale muito a pena, e ainda o melhor de tudo, né? É através do GC2F que a gente faz isso aqui. Rápido, simples e muito fácil. Já chegando na sessão, então vamos abrir o menu de interação, vamos até o nosso caminhão, que é o Centro de Operações Móvel, e vamos solicitar o veículo que está lá dentro. Se tudo ocorreu bem, se o seu slot mágico está funcionando 100%, aquela MK2 que o amigo me passou com a estampa moeda, tem que vir desta forma aqui, galera. Olha só, e bam! Pegou a tartan azul, a estampa que eu queria. Então tá aí, predominou ali a cor de baixo, de fundo, o branco, né? Que era a MK2 que o amigo tinha me passado, ok? Simplesmente trocando as estampas de veículos armados como a MK2, MK1 e outros veículos armados também vai dar certo, ok? É isso aí, galera. Rápido, simples e muito fácil. Para não se esquecer, este veículo ainda é o nosso Magic Slot. Exatamente. Para estar salvando, temos que passar para o amigo e depois o amigo passa para a gente novamente. Ok? Espero que vocês tenham gostado. Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E não se esqueça também de vir para o nosso Discord se você ainda não é membro. Galera, já ultrapassamos a marca de 1000 membros. Estou esperando você por lá, ok? Salas para o PS4, PS5 e Xbox, tá bom? Tem o PC também. Ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.